próxima prova é dos 200 metros mariposa masculinos. Total de 6 séries. Nesta série número 1, nada na pista 1 do Viver Santarém, Rodolfo Gaga. Na pista 2 do São Roque, Guilherme Rodrigues. Na pista 3 do Loltano, Martim Cabrita. Na pista número 4 do Vila Condense, Guilherme Soares. Na pista 5 dos Bombeiros Ponta Delgada, Rodrigo Santos. Na pista 6 do Sporting de Espinho, Francisco Santos. Na pista 7 do Aquático Bacense, Francisco Santos. E na pista número 8 dos Búzios de Cruz, João Monteiro. Nesta prova, recorde nacional sénior e absoluto Pedro Diogo Oliveira, 1.56.17. Recorde nacional júnior 18 anos, Pedro Diogo Oliveira, 2.1.46. Recorde nacional júnior 17 anos, Pedro Diogo Oliveira, 2.2.12. Recorde nacional juvenil A, também do Pedro Diogo Oliveira, 2.3.76. Recorde nacional juvenil B, do Jorge Silva, com 2.8.12. Guilherme Soares, na sexta-feira, venceu os 400 tilos na categoria Juvenis B. O nadador que lidera esta série de Juvenis B dos 200 Mariposa, nadador do Vila Condense, tem excelentes referências no seu clube, para além da Ana Catarina Monteiro, grande especialista desta prova, semifinalista olímpica desta mesma prova. O seu treinador, Fábio Pereira, também foi um excelente nadador de 200 Mariposa, internacional por Portugal, onde nadava sobretudo esta prova de 200 Mariposa, também chegou a integrar esta feta de 4x200 livres. E vai vencer o Guilherme Soares no tempo de 2.17.26. Na segunda posição, Guilherme Rodrigues de São Roque em 2.20.46. Terceiro lugar para Francisco Santos do Sporting Espinho em 2.21.71.